Muito boa tarde. Começamos o programa desta sexta-feira com a música do grupo Kula Jazz, que está lançando um novo álbum. E também teremos uma conversa sobre a Mostra de Cinema Filmíticos, que faz parte do Circuito Mitológicas, promovido pela URGS. E a gente conversa agora com o Vitor Queiroz, que é professor da URGS e também coordenador do Circuito Mitológicas. A iniciativa da URGS prevê uma série de atividades gratuitas que tem como objetivo dar conta aí dos diferentes aspectos da obra de Lévi-Strauss. E um dos estudos aí é a questão dos mitos, né, que é sempre muito presente e referencial no trabalho desse importante pensador. E uma dessas atividades é a Mostra de Cinema Filmíticos, que começa no dia 19 de setembro, na Cinemateca Capitólio. Vitor, seja muito bem-vindo aqui à Estação Cultura, um prazer te receber. Muito obrigado, Paula, prazer estar aqui. Isso é importante iniciativa, né? Envolve quatro ações e a gente agora tem essa mostra de filmes. Conta um pouquinho como é que foi o processo de curadoria. Isso. Bom, o circuito é um circuito maior, a gente está fazendo uma celebração dessa obra. São 60 anos, né, já, de Mitológicas, né? Isso, do lançamento do primeiro volume, né, que são uma obra em quatro volumes, e depois o Lévi-Strauss fez mais três, digamos, três notas de rodapé, cada uma virou um livro, né? Então, é uma obra absolutamente central para a antropologia, para o estudo dos mitos, e a gente decidiu fazer uma celebração, né, dessa obra ao mesmo tempo. É um autor que por alguns é considerado difícil, né, de difícil acesso, e, né, para nós que estudamos e que, né, que sou especialista nele, é um prazer ler a obra dele, assim, é algo bastante convidativo, algo que tem a ver com as vanguardas, com o surrealismo, com o modernismo no século XX, né, tem a ver com toda uma ciência de ponta, né, desde os anos 40 e até o fim da vida dele, ele viveu o século XX inteiro. Enfim, a gente queria exatamente comunicar, né, essa obra, né, e seu aspecto criativo e tal, né, e para isso a gente organizou então uma exposição que abriu em julho, que está lá no Museu da URGS, vocês podem ver, todo dia das 9 às 18, isso foi o primeiro ato, né. Depois a gente teve um seminário, né, organizado por dois integrantes do circuito, que é o Ives Serafim e o Fabrício Lema. E agora a gente tem a mostra Filmíticos, que é organizada pelo Jonatas Hubert. Todos esses são integrantes, né, do circuito. E, finalmente, a conferência. A gente vai ter grandes nomes da antropologia, né, gente muito conhecida, como a Manuela Carneiro da Cunha, o Mauro Almeida, o Carlos Fausto. E eu mesmo vou fazer uma palestra. Um lançamento do livro do Carlos Fausto, enfim, é uma festa. Então, fazendo ideia... interlocução com outras universidades também, né, também, que estudam a obra, né, de Lévi-Strauss. Importante também esse papel, né? Tu comentavas que muitas vezes é visto como um teórico de difícil acesso, né? E é esse o papel da academia também, né? Fazer essa interação, né, entre a comunidade e o ambiente acadêmico, né? Perfeito. E, assim, e o Lévi-Strauss tem uma importância, né? Na antropologia, o estudo da diferença, né? Digamos, da diferença e da diversidade, né? Ou seja, o estudo do ser humano através da sua diferença, através da sua diversidade. E a obra do Lévi-Strauss é muito bonita nesse sentido. E o estudo dele sobre os mitos, em especial, é algo muito lindo, porque, assim, pela primeira vez, esse cara levou muito a sério, né, o que aquelas narrativas que a gente fala assim, mas não tem pé nem cabeça, né, levou muito a sério. Isso significa, né, levar muito a sério o que as populações que contam os mitos e que vivem os mitos, né, pensam e como elas refletem sobre o mundo, né? Então, assim, também isso, né, faz essa interface com a população, né, com a população de Portugal, Alegre, com a população em geral, mas também o nosso objetivo é mostrar exatamente as populações indígenas daqui, né, as populações de terreiro daqui, exatamente, né, um mundo riquíssimo, né, e dizer que exatamente isso, né, não só essa obra, né, não está morta, né, como os mitos não estão mortos. Tem pessoas que, nesse momento, né, em alguma terreira, né, daqui de Porto Alegre, à noite, alguém vai entrar em transe e vai ser, né, cavalgado por uma divindade. Então, né, isso é muito bonito. E valorizar, né, como tu comentaste, um dos critérios, acredito que tenha sido justamente buscar, né, esses filmes que
tragam essa participação, essa raiz indígena, né, afrodiaspórica, como tu falaste, né, qualquer espaço, e o Rio Grande do Sul tem muitos terreiros, né, a gente tem um percentual muito grande, representativo e muitas vezes desconhecido, né, porque há um apagamento disso, uhum. né, tu falas, né, da importância do diferente, né, que ele trabalha com o diferente, e isso fala muito sobre tolerância também, tão necessária hoje em dia, né. Uhum. E nisso, né, na mostra, que é a curadora do Jonathan Rubat e da Juliana Costa, né, que vai acontecer na Capitólio. E é isso, assim, bom, sou suspeito para falar, mas a seleção de filmes está incrível, tem de tudo. E exatamente contemplando essa diversidade, tem, por exemplo, um programa para criança no sábado à tarde, tem uma sessão infantil, tem as sessões à noite, na maior parte dos dias, depois confiram no Circuito Mitológicas a programação certinha. E no domingo a gente tem uma espécie de filme experiência, que é um filme longuíssimo, da Paula Gaitan, que foi ex-companheira do Glauber Rocha, trabalhou com a fotografia dos últimos filmes dele, depois se tornou diretora. Né? É um filme que conta o mito Kuikuru, belíssimo, e ao mesmo tempo, o texto do filme é esse mito Kuikuru e excertos da obra do Lévi-Strauss, dos Tristes Trópicos, que é um dos livros dele. Então, assim, né? E a ideia é exatamente refletir sobre a mitologia de mil maneiras. Né? E para quem tem algum pé atrás com a academia, pode ir tranquilo, porque assim, não vai ter nada de chato. Né? Pelo contrário, a ideia de apresentar, enfim, sobre diversos aspectos. Né? Então, tem mitos diretamente filmados, tem pessoas discutindo sobre mitos, tem crianças indígenas falando do cotidiano delas, né? Em que o mito está, né, ali, digamos, com um pano de fundo. Enfim, tem tudo isso. Bacana. Vamos, então, relembrar o período da Mostra Cinema Filmíticos, de 19 a 25 de setembro, ali na Cinemateca Capitólio, um espaço lindíssimo no nosso centro histórico, na Demetrio Ribeiro, 1085. E também as conferências, né, que acontecem, A Lógica do Sensível e Outras Variações Míticas, de 23 a 27 de setembro, um pouquinho mais adiante, mas a mostra já a partir do dia 19. Também, para quem queira acompanhar todas as ações, as próximas agendas e iniciativas, no Instagram, o perfil é @circuitomitologicas. Vitor Queiroz, coordenador do Circuito Mitológicas, professor da URGS, muito obrigada pela participação aqui no Estação Cultura e parabéns aí pelo trabalho, pela iniciativa. Sou eu que agradeço, muito obrigado. Obrigada. E agora vamos curtir mais uma música com o Kula Jazz, formado pelo Franco Salvadoretti, o Cleômenes Júnior, o Ras Vicente, o Rodrigo Arno e o Martim Esteves. Na sequência do programa, a gente conversa com eles sobre um novo trabalho. Agora vamos de música. Thank you.
sensacional, olha só, e é pouco dizer sensacional, hein? Que maravilha! Chegou a hora agora do nosso bate-papo musical. A gente conversa com o pessoal do Kula Jazz. Eles estão lançando um novo trabalho chamado Oksobi. Sejam muito bem-vindos todos aqui ao Estação. Parabéns já, né, de antemão por esses 10 anos de trajetória. Nova formação, né? Mas a trajetória, ela celebra o trabalho, né, da atual composição também, Franco. Seja bem-vindo. Sim, muito boa tarde a todos. Né? Sócio fundador desde o início. É, junto com Martim Esteves, Rodrigo e Arno. E com o Rodrigo, né? E tem novas duas aquisições aí, novos, né? Novos integrantes, trazendo fôlego e vigor ao grupo. Ras Vicente no piano e Cleomenes Júnior nos saxofones. Cleomenes Júnior. Que maravilha. E a gente tem aqui, já estou com ele em mãos, olha só, tem um bolachão, já está ligado o microfone, tá tudo ok. Olha só que bacana, são 5 composições inéditas, né? Que é um trabalho autoral. São 4, tem uma regravação, né? Exato, Verona, que a gente ouviu no iniciozinho, exato, né? Exatamente, exatamente. Do programa, exatamente, né? Exatamente. Conta um pouquinho pra gente como é que foi esse trabalho, agora comemorando. É o segundo álbum, né, de vocês. É o segundo álbum. Isso foi uma parceria da EMC Records, também, Por Nada e Pra Nada, Kula Jazz, Estúdio Transcendental, o apoio cultural de Césio Pandeira Inclusivo. Então, nós nos reunimos todos para trazer, dar luz e trazer esse trabalho novo, que definitivamente agora coloca o Kula Jazz no mercado fonográfico. E nós estamos muito felizes. Show de lançamento no Teatro São Pedro, né, dia 17. É um palco icônico também, importante para celebrar, né? É sempre muito simbólico estar naquele palco. Nossa, né? Vai ser a primeira vez que o grupo vai estar lá, com um trabalho autoral. E as vendas estão indo bem, o teatro está praticamente cheio. E esse bolachão é edição limitada, edição, né? Limitada. Os interessados, aí, apreciadores, né? Do vinil 180 gramas. Vinil, grams, tem também CD aqui, né? A versão isso, certo. Digital. É isso aí. E nas plataformas o pessoal também pode conferir em todas elas, né? Está disponível. Dia 11. E o bolachão traz também aqui esse encarte, né? Que é bom, aquele contato físico, né? Que tem a ficha técnica, a gente pode, né, conhecer um pouquinho mais da história. Tem o Roger, né, a Lerina, que faz a apresentação. Duas resenhas sobre o álbum maravilhosas, né? Dois grandes jornalistas brasileiros e críticos, o Roger Lerina e o Carlos Calado, lá de São Paulo. Vocês foram, inclusive, o primeiro álbum, né? Teve indicação em 5 categorias, né? Então, já de largada, vocês tiveram, né, o trabalho muito reconhecido, uma, né, pela crítica e pelo público. Isso, também, né? Exatamente. Foram 5 indicações em 2016. E a gente não venceu, mas ser indicado é um baita prêmio. A indicação já é um prêmio, né? É um reconhecimento. Inclusive, a gente está sempre lembrando isso, sim, porque não deixa de ser um troféu, né? Com certeza. Um selo de qualidade para o trabalho. Oksobi também, né, promete. Esperamos. Conta um pouquinho, eu fiquei curiosa, por que Oksobi? O que que significa Oksobi? Oksobi é uma família tradicional de guerreiros da Espanha do século IX e X, que tiveram participação decisiva na retomada do território espanhol frente aos mouros. E na verdade, essa música é uma homenagem que eu fiz para um grande amigo meu, o Juan Esteves Oksobi, que é o pai do Martim Esteves, que eu fiz essa música em homenagem a ele. Ele não está mais conosco, ele faleceu. Então, como ele era muito amigo meu, e essa música eu... E falei assim, cara, vou homenagear o Juan e o Martin também, Martin. E aí pensamos aqui, assim, com o Marcelo, com o Egisto, que nome o álbum teria. Eu disse, cara, não tem um nome melhor, né, do que isso. E aí, a partir daí, foi pensada toda a arte de capa e todo o conceito gráfico do álbum. Uhum. E essas influências também fazem parte, né? A gente ouviu o Marrocos, né? Sim. Então tem toda uma... uma percepção, né, visual, mas também de construção musical. Né, tem, que tem dialoga, o jazz, né? Tem o bebop, tem o spiritual, tem o modal jazz, e tem a música modal indiana, né, oriental. Então, é uma música com base nas raízes dos grandes mestres, mas ela é muito atual também. Uhum. Ela é muito atual porque ela envolve todo esse cenário, assim, principalmente da música modal, assim, que é uma música... mais com estruturas mais alongadas. A gente fez aqui pockets, versões, né, mas geralmente no show
os solos são mais alongados, entendeu? O tema, às vezes, é executado duas vezes, hoje a gente executou uma. Sim, faz mais voltas, né? Mas quero também dizer... mais fôlego para apreciação também, isso, né, do público. Mas quero dizer também que vai ser um show super dinâmico, cerca de uma hora e dez. Então, eu garanto que não será cansativo, porque ele é dinâmico. Porque muitas vezes as pessoas têm essa ideia com jazz ou com a música erudita, de que, pô, uma ópera de 4 horas do Mozart, enfim, sabe? Então, não, vai ser um show super dinâmico, são 8 números, são 3 números do primeiro álbum e esse álbum, que maravilha. Tem 5 números. Franco, vamos fazer, então, o convite para que as pessoas confiram, né, no perfil do Instagram, tem isso, tudo ali, tem as próximas tudo. Agendas, lançamentos e nas plataformas digitais, que eu soube também já está disponível. O perfil é @culajazz. Oficial. Muito obrigada, Franco, Cleomenes, Haas, Rodrigo, Martim, foi um prazer recebê-los e a gente vai se despedindo hoje do Estação Cultura, tem reapresentação às 10 da noite, também estamos nas redes, nosso YouTube da TVE, a gente volta na segunda-feira, um ótimo final de semana para todos, tchau, tchau, Kula Jazz é com vocês. O prazer foi nosso, muito obrigado, TVE. Muito obrigado, Rádio FM Cultura, pelo espaço disponibilizado para nós divulgarmos o nosso trabalho. Foi uma alegria ter estado com vocês aqui. Muito obrigado. Maravilha, o prazer é nosso sempre. We'll be right back.